Você vai se esconder como um corvo. Ainda estão de olho.
Pelo visto, não foi nada. Circulando. Toda vez que acho que acabamos de ocupar os lugares, eles abrem uma nova câmara. Pelo sol, estou cansado de aqui. Isso já foi um caldeirão, mas a natureza invadiu. E agora o inimigo também. Estão cavando demais, na minha opinião. Deviam ouvir as ordens. Se você não sabe o que é, não... Não dá. Deve ter havido um desmoronamento dos grandes. Onde você foi?
Vamos acabar com ela. Ela foi pra lá, hein? Este lugar costumava dar a luz a máquinas. Por que sinto como se fosse uma tumba? Você tá ficando muito amargo, sabia? Você precisa pegar a foto. Ainda estão procurando. Morto, mas foi há pouco tempo. Cuidado! Acho que... não tenho certeza. Thank you.
Acabou?
Já tá cheio. Vamos ver o que eles tanto temem. Pronto. Mais máquinas que eu posso converter. Você não pode fugir da justiça. Ela liberou as máquinas. Já tenho coisas demais. Agora sim.
pela sombra. Por favor, não deixe que me vejam. Adeus. É o seu fim!